Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a doutora Ira Oekama e hoje nós vamos falar de um tema muito interessante que gera muitas questões, que é o bruxismo. O que seria esse tal de bruxismo? Seria uma atividade de manter, apertar e ranger os dentes. Ela pode estar presente em jovens, adultos, idosos e crianças, ou seja, pode afetar todos nós. O bruxismo geralmente ele é identificado pelo cirurgião dentista, onde o paciente apresenta desgastes dentais, fraturas de dente ou de restaurações, retrações na gengiva que podem acarretar em sensibilidade dentinária. O que é isso, né? É quando a gente toma gelado, toma quente, come um doce e sente aquela dorzinha que é muito rápida e passageira. Mas devido a essa hiperatividade da musculatura que o bruxismo nos leva, nós podemos também identificar dores na musculatura mastigatória, nesta região ou nesta, e podendo até se espalhar pela cervical, tá? E outro sinal que também pode acontecer são alterações nos movimentos da articulação da mandíbula. Por que isso acontece? Devido a este apertamento ou esse ranger de dentes, existe uma sobrecarga dentro da articulação que pode, em alguns pacientes, levar a um processo de desgaste, entenderam? Bom, nos próximos vídeos nós vamos falar sobre os métodos de diagnóstico e tratamento do bruxismo, ok? Espero que essas informações tenham sido úteis e até a próxima. Obrigada e um abraço.